Contratista. Está bem, elas estão lá.
E a nossa pátria amada, olhai, olhai.
muitas características. Este ano a Marcha de Queijo Perra traz como tema o milho. Vamos iniciar com uma apresentação de como era há 30 anos atrás. Na nossa aldeia, tudo o pão que se consumia era produção da terra, milho, trigo. É geralmente às mulheres que compete seguir atrás do homem, de lenço e chapéu na cabeça, atirando os grãos de milho para o respectivo rego. Tirando os grãos, uns após os outros, para os regos que são abertos pelo homem. Cada rego fecha-se com o abrir do rego seguinte, tapando assim o grãozinho que ali fica a germinar durante alguns dias. Por fim, a terra é alisada para que os grãos fiquem. Em maio, o milho é já uma plantinha verde. O terreno é sachado para tirar as ervas daninhas. Em julho, o milho é desbandeirado, ou seja, é cortado à bandeira, que é um ótimo alimento para o gado. A bandeira é o contrário. Olha, aquele foi arrancado hoje. Aquele ainda está lá. Olha, aquele não é capaz. É que fosse. À medida que se desfolha o milho, vai-se fazendo molhos com as folhas, que também são um excelente alimento para os animais. Pois, e ainda durante o mês de agosto, o milho é apanhado e transportado para junto das eiras. Agora colhes as espigas. Já tem espiga? Não, tá bom. Já em setembro é feita a descamisada, que é um trabalho em que se retira a espiga do milho da samarra. Embora possa parecer uma festa, é um trabalho duro e cansativo, tanto para os adultos homens e mulheres, como para os jovens e as crianças que por essas aldeias fora trabalham no campo. Sendo animado pelos cantares típicos e no caso de haver gente, para isso, por pessoas a cantar ao desafio. Estas camisadas, além de se organizarem numa estrutura de entreajuda entre famílias, as ousadias eram permitidas graças à descoberta entre as espigas de milho de uma espiga de milho preto, que eram poucas. Segundo a tradição, implicava que quem a encontrasse se levantasse e desse um abraço à rapariga
ou ao rapaz de que gostava. Sendo esta uma oportunidade única para se aproximar fisicamente das raparigas, das namoradas, até das noivas, porque na época as convenções sociais eram muitas e a vigilância por parte dos pais era muito apertada. No final da descamisada e em casas mais fartas, servia-se aos trabalhadores aguardente, pão, melancia. As espigas de milho eram transportadas em cestos de verga para as eiras. Ah, costa, agora. Os milhos são separados dos carolos através das batidas dos malhos ou manualmente. Depois de debulhado, que o moleiro ia buscar e transportava com a ajuda de um burro para o moinho para moer e desta forma obter a farinha. Posteriormente, esta é amassada. A maceira está lá. Lá está a comer. E vai a levedar para se poder fazer o tão desejado pão. Olha, agora vai peneir algo. Queres ver ali ir algo? Agradecemos ao acordeonista pelo apoio, carinho e disponibilidade que tiveram connosco, ajudando a animar a nossa marcha. A todos, muito obrigado. E ainda muitos parabéns a todas as marchas participantes neste desfile. Cantando alto sem medo, a marcha é do São Pedro, como já é tradição. Cantando alto sem medo, a marcha é do São Pedro, como já é tradição. Nós vamos continuar a viver, hoje a vida é diferente. Há trabalho para muita gente, mas não é na agricultura. Lá na minha aldeia, lá no meu cantinho, lavra-se a terra, quando é primavera, segue-se o verão, semeia-se o milho para depois fazer o pão. São tempos que já lá vão, não sei se voltam ou não, mas é vida sem ter brilho. São tempos que já lá vão, não sei se voltam ou não, mas é vida sem ter brilho. Nós vamos continuar com a marcha a cantar, o nosso tema é o milho. Nós vamos continuar com a marcha a cantar, o nosso tema é o milho. Foi tempo que já passou, a agricultura parou, essa vida é pesada. Encher o celeiro com a foice ou a enxada, era andar o dia inteiro para encher o celeiro com a foice ou a enxada. Lá na minha aldeia, lá no meu cantinho, lava-se a terra, semeia-se o milho. Quando é primavera, segue-se o verão, semeia-se o milho para depois fazer o pão. Esta vida é uma roda, o milho passou de moda, fica a terra abandonada. Esta vida é uma roda, o milho passou de moda, fica a terra abandonada. A mata arde na serra, não vale a pena ter terra se ela
não vale nada. A mata de na serra não vale a pena ter terra se ela não vale nada. Oh, passou o tempo antigo, eu te digo, meu amigo, nestes dias de verão. Era andar o dia inteiro para ganhar o dinheiro com a enxada na mão. Lá na minha aldeia, lá no meu cantinho, lava-se a terra, semeia-se o milho. Quando é primavera, segue-se o verão, semeia-se o milho para depois comer o pão. De tudo quer ser elegante, já ninguém quer comer pão. Lá na minha aldeia, lá no meu cantinho, lava-se a terra, semeia-se o milho. Quando é primavera, segue-se o verão, semeia-se o milho para depois fazer o pão. Nós vamos-nos dentro ao ano nas marchas participar. Desculpem se eu bem dano, eu gostava de ir para o ano nas marchas participar. Lá na minha aldeia, lá no meu cantinho, na Brasília terra, semeia-se o milho. Quando é primavera, segue-se o verão, semeia-se o milho para depois comer o pão. Lá na minha aldeia, lá no meu cantinho, na Brasília terra, semeia-se o milho para depois fazer o pão. Antes de fazermos a nossa apelação, eu tinha uma série de agradecimentos a fazer. Nós, para fazer os nossos ensaios, tivemos a ajuda do agrupamento de escolas Verde Horizonte, que nos cedeu o pavilhão ou os espaços de rua. Muito obrigado. Para fazer o trabalho da apresentação da semana passada, foi-nos cedido pela Câmara Municipal o Cerejal. Muito obrigado. Depois, alguns amigos que nos ajudaram de várias maneiras.
Nós vamos seguir, saudades do Pará.